a família dela. Eles não se suportavam, mas de repente protagonizaram as imagens mais escaldantes deste desafio e de repente estão de novo de costas voltadas. Aliás, o que é já a panágio deste programa, diga-se passagem. Alexandra, ai credo, onde é que eu ia? Ah, entre Carlos e Alexandra, assim é que é, a vida deu muitas voltas, o que nos leva a perguntar se neste caso há ou não uma volta a dar a esta relação. Coisas na minha cama do outro lado. Oh, estás a brincar? Estes são mimos. Não é nada. Diz um brincadeira já, olha as brincadeiras. Au! Maldito. Aê! Para de olhar assim para mim, estou-me a sentir muito mal. Juro-te. Muito mal por quê? Estou-me a sentir mal. Não, estás a fazer. Não sei porquê. Também acho que não, não sei porquê. Tipo, da situação, não pensei que fosse pintado assim tão coisa. Viste aqueles beijinhos? Beijinhos, mano. Aquele violou completamente. Aquele de nós. Mano, só aquela parte do para-para achas que era o quê? A para-para, ele estava com a cabeça aqui, ele estava aqui. O que é que era o para-para? Como é que é, Carlão? Passas para a cama da coisa ou não? Calma, vou pensar. Calma. Estás a jogar com ele. Jéssica, pois está ele é esperto. Eu estou a jogar com ele. Estás a jogar assim? O senhor Carlos viu os vídeos ali do Tarzan e da Alexandra? Não. Não viu ainda? Que deram na gala? Não. Não viu mesmo? Está a brincar comigo? Sério? Ei, estou aqui a ver isso. Vá a casa, vá para o YouTube e meta Carlinhos e Alexandre. A ver só assim o que é que aparece. Quinta para um lado, matador para o outro. Quinta para um lado, matador para o outro. A tua falta de educação. Irritaste-a. Ah, não sabe brincar, não brinca. Então, estás estúpido ou quê? O que ele estava a dizer é que eu preciso de um foco, como tinha saído da Gisela, que não tinha história. Lol. Ele disse isso. Disse. Mas isso foi no concessionário. Dissimulado, mentiroso, overacting, teatral, duas caras, mais? É tudo isso que sente a respeito do Carlos. É. Existia uma grande complicidade que acabou por se desmoronar de uma forma brutal, pois, que nem eu próprio estava à espera. Pela atitude dela, repara. Porque eu não mudo que a gala ninguém, acabou se não me fizer mal. E depois daquelas imagens terem pois passado, é. E ela brincou comigo, riu comigo, comentou o assunto comigo, só e só quando eu me aproximei da cama para me deitar com ela, ficha, porque não tinha nada a esconder, é que ela disse: ou vais tu para a outra pois cama é. Ou vou eu. Claro, e ficou moada a partir daí do nada. Assim, claro, eu acredito em que uma pessoa quer o meu foco, era o que faltava. Do nada, brilha zero, sozinho, olha, não foi os amigos vieram gritar. Brilha sozinho, então pronto, pega no gloss e esbordanha toda e brilha. Olha, vieram gritar, brilha sozinho. Exatamente, para não porque estás a deixar bem a cobra porque que tu és, estás a perceber? Lá fora, e as pessoas lá fora não iam e eu continuei ao teu lado. Assim, e foi-te avisar, foi-te avisar que me tinham vindo claro, gritar. E eu continuei ao teu lado. Também a mim estás a entender. Eu ser teu amigo. E foi fazer as pazes contigo. E foi pedir desculpa por uma coisa que eu não fiz. Estás a entender? Toda a gente que me falava de ti era sempre mal. Eu dizia, não, mas ele não é assim. Eu defini com unhas e dentes lá fora e aqui dentro. E não permitia que ninguém tocasse no teu nome. Mas felizmente vi as coisas com os meus próprios olhos. E ainda bem que vi ainda bem que vi as coisas com os meus próprios olhos e tenho aqui a prova da pessoa que tu és falsa e mentirosa e dissimulado. Ponto. É uma bicha armada. Foste tu que procuraste isto. Tu és uma vergonha para as pessoas que são homossexuais e bissexuais. Uma vergonha. Foste tu que procuraste isto. Tu és uma vergonha. Olha o que me diz o Luís, querias um Castelo Branco. Gostavas. Castelo Branco é um senhor à tua beira. Um pintinho mijado, agora queria-me tirar a fala. Queres ver? Um pintinho mijado. Veste?
Um pintinho mijado. O que é que se passou aqui? Passou que a bicha voltou. A bicha voltou? Pois. Então. Aquilo, opa, eu estou a dizer a bicha a brincar, não é? Foi ela que disse que era a bicha. Que era a bicha dissimulada. Ah, opa, o que é que tivemos aqui? Tivemos um Carlos que obviamente está nem aí para a Alexandra do ponto de vista do interesse da sexualidade, não é? Penso eu. O Carlos é um excelente cantor, entertainer, bailarino e tentou ser ator. Correu-lhe mal a coisa, corre-lhe sempre. Com o Santiago correu, foi apanhado, com a Alexandra correu, não porque tenha sido apanhado, mas porque a Alexandra faz-me lembrar aquelas miúdas de liceu que dão uns amassos com um colega no vão de escada, mas depois no dia a seguir deixam de falar com ele. E foi aquilo que a Alexandra fez, porque os beijinhos nas costas, eu não sei se o Carlos tem barba ou não, mas o roçar de barba de dois dias assim na zona do lombo deve ter arrepiado com toda a certeza. E depois, olha, depois foi apanhada e não gostou. Porque quer brilhar sozinha e não quer ser o sol daquela estrela que é o Carlos. Por isso é que se avançou. Toda esta história é ridícula. Eles estão um belo par de jarras, estão bem um para o outro. O Carlos estava a ter eu cheguei a dizê-lo aqui, o Carlos sozinho, como os amigos lá foram gritar, estava a conseguir brilhar sozinho, com as intrigazinhas, com as brincadeiras, porque cresceu-lhe uma crista da quinta para o desafio da quinta, ganhou a crista e já dava as asas, abria rabo que nem pavão e já contra-argumentava, então, discutia, berrava. Que carga d'água é que se... Porque a Alexandra, como ele próprio diz, foi a Alexandra também foi fomentando aquilo. Para dançar são precisos dois. Ora, para fazer o amor são mesmo precisos dois, não é? Porque há certas coisas, sobretudo em televisão, que não se fazem à força. A Alexandra foi acariciando, foi mimando. Olha, foi cutucando a onça com a vara curta. E não correu bem. Porque o Carlos, sendo homossexual assumido, nunca disse a ninguém que estava morto assim dura para baixo. Não, ele disse de facto, Quitina, é bissexual, disse, faz duas vezes ao dia. Faz duas vezes ele ao dia. Na altura, na gala, depois de confrontado com as imagens, que de facto sentia uma atração física pela Alexandra. Sim. A questão que a primeira que eu coloco, Quintino, isto foi uma cena premeditada de dois jogadores ou foi uma cena espontânea que depois vista, que é diferente do que viver, não é? Criou aqui este tipo de reações no Eu acho que foi uma cena premeditada de uma das pessoas e a outra pessoa foi ingênua. Foi ingênua e eu não admiro da Alexandra. E deixou-se levar. Quando viu as imagens, tomou uma consciência diferente do que aquela que quando estava a acontecer. E depois ficou chocada e ficou zangada e sentiu-se. Ok, então, desculpa interromper o seu raciocínio. Foi ingênua porque sim. Tinha um homossexual em cima de si. Quando estava em cima dela, quando estava deitado de briga para baixo numa cama, e só porque é homossexual pode-me fazer vestígio da mão delas? Que quando nós não nos estamos a ver, há coisas que nós fazemos que não têm o mesmo peso que quando depois nos vemos numa gravação ou reparamos as consequências, e aí percebemos que aquilo é mais forte do que parecia no momento. Isso acontece-nos em vários contextos. E, portanto, ela estava ali, viu com uma brincadeira, de repente aquilo já estava escuro. Sabe que é o Quintino faz lembrar? O Quintino, esta história, é aquele ditado que diz não é pecado roubar, pecado é ser apanhado. Não, a questão não e é isso. E ela não se teria importado se não tivesse passado cá para fora. Qualquer pessoa, em certa altura, sente-se bem com um carinho, com um conforto, com alguma coisa que lhe parece ser uma brincadeira. E que não... e pode interpretar aquilo que aconteceu como um brincar de dois amigos. Sei lá, como mandámos na faculdade, às vezes nos deitamos quando acontecer. Alguns dos meus amigos desta vida querem lamber umas costas. Não foi assim que aconteceu. Eu também acho que a Alexandra foi um bocadinho ingênua aqui. Se nós formos a ver o percurso da Alexandra, ela nunca se envolveu com ninguém em nenhum dos desafios, das casas dos segredos, em nenhum dos reality shows que ela entrou. Olha, porque se calhar nenhum tinha saltado para cima como o Carlos. Com ninguém. É um facto isso que estás a dizer, realmente, mas esta reação depois da Alexandra em relação ao Carlos tem a ver com o facto dela ter achado que de repente foi apanhada numa armadilha do Carlos, ou com uma revolta própria, porque lhe estava a saber bem e deixou-se levar, e tinha que dar aqui a volta à situação. Eu acho que foi uma revolta própria, porque de repente quando ela vê as imagens e se apercebeu realmente daquilo que se passou, ela revoltou-se em relação a toda a situação. Ela já tocou, como o António dizia no outro dia, no Você na TV, que o Carlos é muito esperto. O Carlos dá aquela de que é homossexual, vai chegando, chegando, chegando,
chateando e depois faz aquilo que lhe apetece. Mas ele explicou. Ele explicou já na quinta. Ele explicou. Em termos sexuais, ele sente igual atração por um homem e uma mulher. Em termos de companhia, em termos de parceria, em termos mas de... Mas eu só estou a falar da sexualidade do Carlos porque ele já expôs na televisão. Mas o Carlos sente-se tanto atraído sexualmente por um homem como por uma mulher, é por isso que nós até hoje nunca lhe conhecemos Mas é legítimo. Agora, Alexandra, se não queria... Deixa-me só acabar o meu raciocínio. Alexandra, se realmente não queria, então não se tinha deixado... Não tinha deixado desenvolver essa situação ao ponto que se desenvolveu. Mas podemos fazer uma brincadeira daquelas? Como brincadeira, eu não sei da vossa vida, não estou a perguntar. Falar da minha, que não me incomoda nada a falar. Mas, no tempo de faculdade, fim de semana que se passava juntos... Que passávamos juntos, podiam haver aquelas coisas e não havia mais nada para nós. Nós aqui estamos em televisão e tudo aquilo que se passa. A questão aqui não é tanto o teor da brincadeira, que cada um de nós interpreta da sua maneira. Eles, se são dois amigos e estão seguros, não me parece, enfim, nada demais. Aqui a questão é a reação diferente, completamente oposta dos dois, depois de verem. Mas por uma razão simples. Primeiro, porque Alexandre, eu penso que o que aconteceu, essa reação resulta de ela interpretou naquele momento como também ele estando a brincar com esta, com o que vê a seguir. Então, se ele não estava a brincar, então estava a abusar dela, assim que ela sentiu. Por isso, revoltada, como se abriu a porta a um estranho, vamos dizer assim, vinha com intenção, não era coisa nenhuma. Isto faz muita confusão. Como é que alguém acha que a outra pessoa está em cima de si, dela? Na brincadeira. A lamber-lhe as costas, os ouvidos, a dar beijinhos e a fazer aqueles elogios que ela fez às escuras. É que estavam às escuras. E ela acha que ele está inocente. Está inocente. De qualquer forma, há aqui uma questão que vos deixa para reflexão. Uma questão para reflexão. Talvez, digo eu, se a Alexandra não tivesse tido esta reação para com o Carlos ao longo de toda esta semana, já o assunto estivesse esquecido. Assim como leva o tempo a falar disso e ele a falar disso, ainda estamos aqui a falar disso e se calhar para a semana cá estaremos. Pensar, calma. Estás a jogar com ele. Jéssica, pô, está aí lá esperto. Eu estou a jogar com ele. Estás a jogar assim. O senhor Carlos viu os vídeos ali do Tarzan e da Alexandra? Não. Não viu ainda? Que deram na gala? Não. Não viu mesmo? Está a brincar? Sério? Sério? Ei, estou aqui a ver isso. Vá a casa, vá para o YouTube e meta Carlinhos e Alexandre. A ver só assim o que é que aparece. Quinta para um lado, matador para o outro. Quinta para um lado, devia tua falta de educação. Irritaste-a. Ah, não sabe brincar, não brinca. Então, estás estúpido ou quê? Estava a dizer é que eu preciso de um foco, como tinha saído da Gisela, que não tinha história. LOL. Ele disse isso. Disse. Isso foi no confessionário. Dissimulado, mentiroso, overacting, teatral, duas caras, mais? É tudo isso que sente a respeito do Carlos. É. Existia uma grande complicidade que acabou por se desmoronar de uma forma brutal, que nem eu próprio estava à espera. Pela atitude dela, repara que a gala acabou e depois daquelas imagens terem passado e ela brincou comigo, riu comigo, comentou o assunto comigo e só quando eu me aproximei da cama para me deitar com ela porque não tinha nada a esconder é que ela disse, ou vais tu para a outra cama ou vou eu. E ficou amoada a partir daí do nada. Claro, eu acredito em que uma pessoa quer o meu foco, era o que faltava. Do nada, zero, brilha sozinho, não foi que os amigos vieram gritar. Brilha sozinho, então pronto, pega no gloss e esbordanha toda e brilha. Olha, vieram gritar, brilha sozinho. Exatamente, porque não tinha. Ainda bem que vi as coisas com os meus próprios olhos e tenho aqui a prova da pessoa que tu és falsa, mentirosa e dissimulado. Ponto. És uma bicha armada. Foste tu que procuraste isto. Tu és uma vergonha para as pessoas que são homossexuais e bissexuais. Uma vergonha. Tu procuraste isto. Tu és uma vergonha. Olha o que me diz o Luís, querias um Castelo Branco. Gostavas. Castelo Branco é um senhor à tua beira.
um pintinho mijado, agora queria-me tirar a fala, queres ver? Um pintinho mijado. Viste? Um pintinho mijado. O que é que se passou aqui? Passou que a bicha voltou. A bicha voltou? Pois. Então. Aquilo, opa, eu estou a dizer a bicha a brincar, não é? Foi ela que disse que era a bicha, dissimulada. Ah, opa, o que é que tivemos aqui? Tivemos um Carlos que obviamente está nem aí para a Alexandra do ponto de vista do interesse da sexualidade, né? Penso eu. O Carlos é um excelente cantor, entertainer, bailarino e tentou ser ator. Correu-lhe mal a coisa? Corre-lhe sempre. Com o Santiago correu, foi apanhado. Com a Alexandra correu. Não porque tenha sido apanhado, mas porque a Alexandra faz-me lembrar aquelas miúdas de liceu que dão uns amassos com um colega no vão de escada, mas depois no dia a seguir deixam de falar com ele. E foi aquilo que a Alexandra fez. Porque os beijinhos nas costas, eu não sei se o Carlos tem barba ou não, mas o roçar de barba de dois dias assim na zona do lombo devia ter arrepiado com toda a certeza. E depois, olha, pois foi apanhada e não gostou. Porque quer brilhar sozinha e não quer ser o sol daquela estrela que é o Carlos. Por isso é que se agora. Toda esta história é ridícula. Eles estão um belo par de jarras, estão bem um para o outro. O Carlos estava a ter eu cheguei a dizê-lo aqui, o Carlos sozinho, como os amigos lá foram gritar, estava a conseguir brilhar sozinho, com as intrigazinhas, com as brincadeiras, porque cresceu-lhe uma crista da quinta para o desafio da quinta, ganhou a crista e já dava as asas, abria rabo que nem pavão e já contra-argumentava, então, discutia, berrava. Que carga d'água é que se... Porque a Alexandra, como ele próprio diz, foi a Alexandra também foi fomentando aquilo. Para dançar são precisos dois, ora, para fazer o amor são mesmo precisos dois, não é? Porque há certas coisas, sobretudo em televisão, que não se fazem à força. A Alexandra foi acariciante, foi mimando, olha, foi cutucando a onça com a vara curta. E não correu bem. E não correu bem porque o Carlos, sendo homossexual assumido, nunca disse a ninguém que estava morto assim dura para baixo. Não, ele disse de facto, Quitina, é bissexual, disse, faz duas vezes ao dia. Faz duas vezes ele ao dia. Na altura, na gala, depois de confrontado com as imagens, que de facto sentia uma atração física pela Alexandra. Sim. A questão que a primeira que eu coloco, Quintino, isto foi uma cena premeditada de dois jogadores ou foi uma cena espontânea que depois vista, que é diferente do que viver, não é? Criou aqui este tipo de reações no Eu acho que foi uma cena premeditada de uma das pessoas e a outra pessoa foi ingênua. Foi ingênua e eu não me admiro da Alexandra. E deixou-se levar. Quando viu as imagens, tomou uma consciência diferente do que aquela que quando estava a acontecer. E depois ficou chocada e ficou zangada e sentiu-se. Ok, desculpe interromper o seu raciocínio. Foi ingênua porque tinha um homossexual em cima de si. Quando estava em cima dela, quando estava deitado de briga para baixo numa cama, e só porque é homossexual pode-me fazer vestígio da mão delas? Que quando nós não nos estamos a ver, há coisas que nós fazemos que não têm o mesmo peso que quando depois nos vemos numa gravação ou reparamos as consequências, e aí percebemos que aquilo é mais forte do que o que parecia no momento. Isso acontece-nos em vários contextos. E, portanto, ela estava ali, viu com uma brincadeira, de repente aquilo já estava escuro. Sabe que é o Quintino faz lembrar? O Quintino, não, esta história, aquele ditado que diz não é pecado roubar, pecado é ser apanhado. Não, a questão não e é isso. E ela não se teria importado se não tivesse passado cá para fora. Qualquer pessoa, em certa altura, sente-se bem com um carinho, com um conforto, com alguma coisa que lhe parece ser uma brincadeira. E que não... e pode interpretar aquilo que aconteceu como um brincar de dois amigos. Será? Como mandámos na faculdade, às vezes nos deitamos para acontecer. Alguns dos meus amigos desta vida querem lamber umas costas. Não foi assim que aconteceu. Não foi assim que aconteceu. Eu também acho que a Alexandra foi um bocadinho ingênua aqui. Se nós formos a ver o percurso da Alexandra, ela nunca se envolveu com ninguém em nenhum dos desafios, das Casas dos Segredos, em nenhum dos reality shows que ela entrou. Porque se calhar nenhum tinha saltado para cima como o Carlos. Eu coloco esta questão. É um facto isso que estás a dizer, realmente, mas esta reação depois da Alexandra em relação ao Carlos tem a ver com o facto de ela ter achado que de repente foi apanhada numa armadilha do Carlos, ou com uma revolta própria, porque lhe estava a saber bem e deixou-se levar, e tinha que dar aqui a volta à situação. Eu acho que foi uma revolta própria, porque de repente quando ela vê as imagens e se apercebeu realmente daquilo que se passou, ela revoltou-se em relação a toda a situação. Ela já, estou como o António dizia no outro dia, no Você na TV, que o Carlos é muito esperto. O Carlos dá aquela de que é homossexual, vai chegando, chegando, chegando,
chegando e depois faz aquilo que lhe apetece. Mas ele explicou. Ele explicou já na quinta. Ele explicou. Em termos sexuais, ele sente igual atração para um homem e uma mulher. Aquilo que ele explicou. Em termos de companhia, em termos de parceria, em termos mas de... Mas deixem-me só concluir. Falar da sexualidade do Carlos porque ele já expôs na televisão. Mas o Carlos sente-se tanto atraído sexualmente por um homem como por uma mulher, é por isso que nós até hoje nunca lhe conhecemos Mas é legítimo. Agora, Alexandra, se não queria... Deixa-me só acabar o meu raciocínio. Alexandra, se realmente não queria... Também é a família dela. Eles não se suportavam, mas de repente protagonizaram as imagens mais escaldantes deste desafio e de repente estão de novo de costas voltadas. Aliás, o que é já a panágio deste programa, diga-se passagem. Alexandra, ai, credo, onde é que eu ia? Ah, entre Carlos e Alexandra, assim é que é, a vida deu muitas voltas, o que nos leva a perguntar se neste caso há ou não uma volta a dar a esta relação. Lábios com os bonitos na guitarra. É muito bonito, pá. Eu sabia que eu via coisas na minha cama do outro lado. Oh, estás a ver que estes são mimos? Não é nada. Diz um brincadeiras já, olha as brincadeiras. Au! Maldito. Aê! Para de olhar assim para mim, estou-me a sentir muito mal. Juro-te. Muito mal, porquê? Estou-me a sentir mal. Não, estás a fazer... Não sei porquê. Também acho que não, não arrei por quem. Tipo, da situação, não pensei que fosse pintado assim tão coisa. Viste aqueles beijinhos? Beijinhos, mano. Aquele violou completamente. Aquele de nós. Mano, só aquela parte do para-para achas que era o quê? A para-para, ele estava com a cabeça aqui, ele estava aqui. O que é que era o para-para? Como é que é, Cardão? Passas para a cama da coisa ou não? Calma, vou...